Salve, salve, meus amigos e amigas do YouTube. Bom dia, boa tarde, boa noite. Como é que vocês estão? Tudo bem? Espero que sim, pessoal. Tô dando comida aqui às cabras e ovelhas. É, silagem de capiaçu com palma, tá? Hoje é domingo. É o dia de você dar uma relaxada um pouco mais. Então, coloco bastante comida. Coloco logo cedo bastante comida. Pra poder prender, deixar elas presas aqui, né? Além da silagem capiaçu e palma, eu coloco também um pouquinho de... Coloco um pouquinho de milho por cima. Eu tô colocando capiaçu com palma aqui porque elas estão selecionando, né? Estão comendo só aquela palhinha da palma e... Aquela palhinha do capiaçu, na verdade, e deixando aquela fibra, né? Que sempre tem na silagem de capiaçu. Então, quando mistura com palma, não tem jeito, tem que comer tudo. Não tem jeito. Aí todo mundo... Os bichos estão sentindo, pessoal, porque... Olha como é que tá aqui, ó. Meu tifo 85 aqui foi praticamente pro zero. Eles estão pegando só aqui o restinho que tem, catando aqui, catando ali. E eu tô fazendo a silagem de capiaçu. Comprei 80 sacos, na verdade comprei 40. E troquei 40 sacos com o meu vizinho. Ele precisava de capim e eu tinha capim. E para mim a silagem valia a pena em relação a peso, né? Então, para mim foi uma vantagem, mas está quase acabando. Aí. Esses animais, pessoal, eles não vão ficar aqui por muito tempo. Eu vou melhorar o plantel, porque eu comprei esses animais aqui para fazer uma escola, né? Para entender como é que era a criação, como fazia, como era a vacinação, como era a vermifugação, porque eu nunca tinha mexido com esses bichos, né? Para vocês terem uma ideia, eu resolvi mexer com animal assim a partir da pandemia, porque eu fazia feno, minha renda aqui do sítio era de feno. E com a pandemia, vocês sabem que cavalo é uma vamos chamar assim, de futilidade, não é futilidade não, é, mas não é uma necessidade de primeira ordem, né? Quem tem por hobby, né? Geralmente o criador aqui, meu cliente aqui de feno era um cliente que tinha hobby de cavalo, tinha um cavalo para montar o fim de semana, etc. E com a pandemia todo mundo deu uma segurada, né? A incerteza aí de mercado, das coisas, todo mundo deu uma segurada, tá bom? E então eu falei, ah, eu não vou ficar com esse pasto todo aqui. Na época a energia não era nem tão cara, hoje tá um absurdo, tá bom? Bandeirona vermelha aqui, com gosto pra gente, tá? É, lá em cima mesmo. Aí eu falei, eu vou pegar uns bichos para tentar criar, trocar proteína vegetal por proteína animal. Foi assim que eu fiz, adquiri esses bichos, mas adquiri bichos bem fracos mesmo, né? Bem assim de genética, bichos a que a gente chama de pé duro aqui, né? Adquiri esses pé duros aí para poder entender como é que é a criação, né? Agora eu pretendo, agora que eu já tenho um pouco mais de experiência, já pretendo agora partir para uma coisa de melhor genética, né? Genética mais apurada. Apesar do pasto tá fraquinho, eles se alimentam bem, tá? Olha o tamanho da barriga desse aí. Então tá acontecendo os nascimentos também. E a gente tá levando aí, tá bom? Então, gente, a ideia agora é partir, dar um passo à frente, né? E quando a silagem de... quando o meu capiaçu chegar no ponto de começar a dar para os animais, aí eu pretendo manter todo mundo aqui preso. Eu não vou soltar ninguém, não. Vou manter todo mundo aqui, nesse espaço aqui, tá? Esse espaço, mais o espaço lá do outro lado. Vai ficar todo mundo aqui, vai comer aqui, vai ficar aqui. Vou botar sombrite para não sofrer muito com o sol. Mas vai ficar todo mundo aqui, porque eu não quero perder esse ativo aqui, que são essas bolotinhas que estão vendo aí, que é o esterco. Esse esterco aí é precioso demais, gente, principalmente porque agora
O fertilizante vai virar ouro. Pode acreditar no que eu estou dizendo. Não vai ter fertilizante no mercado. A partir desse ano que vem, vocês vão ver como é que vai ser a dificuldade. Os preços já subiram. Todo mundo já sentiu que os preços dos fertilizantes subiu. E como é que você vai fazer roça com fertilizante lá em cima o preço? Você vai passar para o consumidor, você vai matar o consumidor. A inflação já está alta, todo mundo sofrendo. Aí como é que você fica repassando? É complicado, né? Por outro lado você tem que repassar, por outro lado você sente que você está matando uma pessoa aí na vida familiar dela, né? Porque imagina, a pessoa ter que receber toda a rebombada de queda e alta de preço, de insumo, alta de preço de tudo. Imagina, quem sofre é o consumidor, em especial os mais pobres, né? Então, gente, vamos deixar todo mundo aqui preso, limpar o curral toda semana e juntando no lugar para ir adubando, assim, pelo menos diminuir a adubação nitrogenada e tal, para o capiaçu, tá bom? É isso aí, pessoal. Eu fiz um corredor aqui, só para a gente terminar o vídeo. Eu fiz um corredor aqui. E esse corredor dá lá para aquele... dois hectares que estava com meu vizinho. E lá eu estou pretendendo ver se eu faço também mais uma parte de capiaçu. Eu estou pensando sinceramente, não era meu plano, mas eu estou pensando sinceramente em criar umas duas ou três vacas aqui, agora que o capiaçu está chegando aí, né? E não sei, tem que botar para gerar, né? Tem que fazer gerar, porque as contas chegam e você tem que pagar as contas. E ninguém te espera, não. Todo mundo quer o prazo cumprido, pagamento tudo certinho, e a gente tem que fazer isso, né? Aí, ó. Hoje todo mundo vai comer aí. Daqui a pouco tá todo mundo soprando aí de barriga cheia. Pois é, pessoal. Quero agradecer de verdade aí você que assistiu esse vídeo até aqui, ficou comigo até aqui. Não esqueça de se inscrever no canal, se você não é inscrito, se inscreva, tá? Não esqueça também de deixar o like no vídeo, é muito importante. É bom, se você gostou do vídeo, deixa o like, tá certo? E vamos ver agora, correr atrás, né, dos animais. Os animais, o tamanho da barriga dessa cabra, barrigão danado. Tá enxertado. Vamos correr atrás agora de melhorar o plantel, né? Porque o mesmo tanto que esses animais com a cabra dessa aqui, que é uma cabra pé dura, que é uma cabra... Não é uma cabra boia, é uma cabra pé dura. Mesmo tanto que uma cabra dessa pé dura come, essa cabra pé dura aí também come, aquela outra cabra preta também come, mesma coisa como um boia de alto padrão, sabe? Então não vale a pena a gente ficar assim... alimentando animais como esse, né? Criando animais como esse, que no final das contas você acaba tendo um lucro bem baixo, tá bom? Então tem que partir para a genética mesmo. Eu tenho ouvido muito aí os inscritos falando e eu realmente ouço o que eles dizem, o que amigos falam, e vou observando e vendo a razão das coisas mesmo. Beleza, pessoal? Muito obrigado de verdade, você que assistiu. Um grande abraço aí, pessoal. E até a próxima, hein? Valeu, valeu, valeu.